aí, galera. Vamos nessa. Comprei aí a nave City, uma caminhonete inferior, pra fazer algumas coisas assim mais radicais, né? Um ângulo diferente, uma coisa que eu vou arriscar com outra câmera. Eu não sei nem se tá gravando, porque eu não tô vendo a luz, porque a SJCAM ela tem uma luzinha. Ah, não. É porque eu botei a câmera de cabeça para baixo, eu tenho um ângulo melhor, entendeu? E o que que acontece? A luz LED que fica piscando, ela tá em cima. Mas como a câmera tá de cabeça para baixo, não tem como saber se tá ou não. Eu fui aqui na minha computação e tá gravando. Mas se não tiver, eu farei um novo vídeo. Fim de semana aí recheado de coisas aí. E eu faço um novo vídeo aí. Como vocês podem ver, né? Eu ainda não filmei com ela. Não sei como é que tá a filmagem. Se tá boa, se não tá. Se não tiver, ela vai retornar. Se tiver, tá de boa. Então vamos aí. Bom, eu vou fazer um vídeo assim, pra vocês também saberem, né? Saber assim se vale a pena, se não vale. Comprei uma câmera de 140 reais que eu paguei na minha, né? Já com frete incluso. A minha SJK foi 380. Tem um ângulo assim, acredito que maior, mas pela lente dela aqui eu percebi que ela também tem um ângulo assim decente. Mas como é uma câmera assim pra, tipo, eu tô filmando com a SJ e tem um outro ângulo, aí já é outra coisa, entendeu? Fora que esse fim de semana vai ser lendário. Lembrando também que eu vou fazer um vídeo noturno. Questão pra vocês saberem também se ela se mantém indecente. Não sei se eu vou fazer na volta ou se eu vou fazer final de semana, entendeu? Mas vai ter esse vídeo sim. Peço desculpas por estar filmando no mesmo local, mesmo percurso, mas a partir de amanhã aí vai ter uma coisa aí diferente pra vocês e pra quem segue a gente também. Essa daqui vem com menos acessórios, pelo fato dela vir com o bastão de selfie, pau de selfie, né? O que que acontece? Ela veio com 6 acessórios a menos. Mas são acessórios que já tenho duplicado da outra câmera que danificou, dessa câmera SJ, que são todas iguais, entendeu? Os acessórios e engraçado isso, porque mesmo sendo similar, os acessórios são decentes, entendeu? Ontem rolou um duelo na paralela. Esse é MT-07, eu acho. Não lembro muito não, mas foram 6 motos. Eu não participei porque pelo fato de eu... Eita, tá cansado, entendeu? Com a galera assim do... toda quinta tem. Mas deve você dar uma maciada aí no motor. Vou falar aí com esse pessoal aí. Estamos pretendendo aí fazer uma viagem aqui na frente.
tudo detalhadamente o que aconteceu. Lamento pra mim mesmo, mas vai ter aí.